Oi, a palavra deste vídeo é parricídio. Parricídio, gente, é o assassinato do pai, da mãe, da avó, do avô, de qualquer figura parental. Então, é um crime que é realizado através do assassinato de alguma dessas figuras da família. Um exemplo de parricídio é aquele da Suzane von Richthofen, aquela milionária que pegou 39 anos de prisão. Ali foi configurado parricídio, tá? Isso que é parricídio. Se você não conhecia essa palavra, se foi útil para você conhecer agora, deixa um joinha e inscreva-se se você é novo por aqui no canal Isabel Queiroz. Até o próximo vídeo. Não deixe de assistir os vídeos anteriores também. Tchau!